Galera, aqui estamos em Guaí aqui, pessoal de Bicuí representando aqui os caras sujos. Malandro, malandro, é malandro, é malandro. Vamos aí, viu? Estamos aqui no trilhão de Guaí, os caras sujos, vamos botar pra quebrar. Hoje é breve, é o Bruno. E vamos tomar um aqui, a mata é difícil. Quebra logo um aí. Já acabou, já. Bom dia, Ruby Vídeo. Primeiramente aqui agradecer a Deus por mais esse evento aqui, Deus ter concedido estar aqui nesse evento, mais um ano participando, no comando agora de Clécio, né? Desde já agradecer a Deus aqui. É um evento que todo ano acontece na cidade, vem muitos turistas, né, para nossa cidade, conhecer a cidade, e é importante esse evento estar acontecendo. Quero aqui agradecer a todos os organizadores, em especial também agradecer meu amigo Ruby Vídeo por ter vindo aqui espontaneamente cobrir esse evento com esse vídeo, levando as fotos aí pro site dele, o YouTube, o site de Ruby Vídeo. Tamo junto e pedir a Deus que essa trilha seja uma trilha abençoada, sem nenhum osso quebrado, que a gente sabe que corre o risco, mas Deus vai estar nos livrando de todo o mal aí nessa estrada. E muito obrigado e muito feliz por estar aqui já há 14 anos participando desse grande evento em Guaí. Alô galera, cê tá doido? Piloto 01 da equipe Brap Brap, o assombrador dos puxador, viu? Tamo aqui no trilhão de Iguaí, Bahia. Top demais, um salve salve pra toda a galera do canal e de Ruben Vídeo, cê tá doido? Ó os pilotos Brap Brap aí, filma aqui, ó. Piloto Brap Brap, tudo piloto doido. Filma esse aqui, é o mais bonito. Olha esse som bonito, ó, lindo. Show, satisfação, tamo junto. Brap. Pois é, estamos aqui agora com o Preto Gomes, organizador da trilha, né, de moto, e eu não poderia deixar de estar aqui presente, mesmo com 4 dias de festa. Hoje eu estou completando o 5º dia de festa na cidade, e além da festa de trilha, de moto, como também da cavalgada, e tem umas bandas aí tocando mais tarde. É um prazer imenso, e a Prefeitura de Guaí nunca deixou de estar ajudando em todos esses eventos esportivos, que eu acho que é crescimento para a nossa cidade, para a nossa região. Muita gente de fora veio aí Guaí e viu o quanto o Guaí tem diminuído, o quanto o Guaí tem crescido. Então isso aí dá vá e divulgar a nossa cidade aqui e fora da cidade. Além de tudo, aquece o comércio da cidade, os hotéis, né, os mercados, enfim, melhora a economia da nossa cidade, isso é muito bom.
A semana passada teve a questão das bicicletas. Foi quase 1.200 bicicletas que tiveram aqui, não foi mesmo? Quase 1.200 bicicletas. Hoje aqui é o trilhão de motos. Maravilhoso, muita moto. E isso aqui é importante. A gente está ajudando e participando. Parabéns, Preto. Parabéns a todos os organizadores desse grande evento que realiza aqui em Guaí todos os anos. Style is what I call art.